Fim da escala 6x1. Não vai quebrar a economia nem falir os pequenos negócios, diz o pastor Henrique Vieira. O deputado pastor Henrique Vieira do PSOL foi às redes sociais na última terça-feira para explicar por que o fim da escala 6x1, proposta protocolada na Câmara para alterar a jornada de trabalho, que prevê 6 dias de trabalho e apenas um de descanso, não vai quebrar a economia nem falir os pequenos negócios. Fim da escala 6x1 não vai quebrar a economia nem falir os pequenos negócios. Segue o fio para entender 5 mitos que estão circulando sobre o assunto. Não vai quebrar a economia, meus caros, minhas caras. A implementação de escalas mais humanas tem ocorrido em diversos países, sem crises econômicas. Segundo a Organização Internacional do Trabalho, a OIT, as jornadas equilibradas aumentam a produtividade e o bem-estar dos trabalhadores. Isso estimula a economia, reduzindo custos com saúde, estimulando o consumo de cultura e lazer. Os estabelecimentos não vão funcionar só 5 dias na semana. Não é necessário reduzir o horário de funcionamento dos serviços. É possível manter a operação revezando as folgas e organizando as escalas, como já acontece em diversos setores. Isso mantém a atividade econômica e ainda garante o descanso adequado aos trabalhadores. Pequenos empresários não vão falir. Estudos mostram que o maior desafio dos pequenos negócios não está nas folgas dos trabalhadores, mas em fatores como burocracia e dificuldades de acesso ao crédito. A mudança de escala pode até trazer benefícios ao diminuir demissões e custos associados a problemas de saúde no trabalho. A produtividade não vai cair. Países com escalas equilibradas, como alguns da Europa, registram alta produtividade, menos desgaste físico e emocional e gera mais disposição e qualidade de trabalho. Um estudo da Universidade de Stanford revela que após as 50 horas semanais, a produtividade cai consideravelmente. A escala 6x1 não beneficia somente os trabalhadores. Com menos estresse e menos doenças relacionadas ao trabalho, há uma redução nos custos por afastamentos e acidentes. A mudança também pode ajudar a desafogar o SUS, pois menos pessoas precisarão de atendimento por problemas decorrentes do excesso de trabalho. Henrique Vieira é muito claro, né, gente? Ele é quase que transparente nessa comunicação das questões trabalhistas, né? E ainda traz a questão evangélica, né? E vamos aqui ficar por dentro de tudo e não esquecer absolutamente nada, meus caros, minhas caras. Obrigado, Lucão! Lucão aí mandou 27 no Pix. Grande Luca. Pedro, ontem terminei de ver você no Meteoro e corri para ver o Folha Entrevista, mas é só hoje. Sim, meu caro, é só hoje, não foi ontem, não. Faltam 70, gente, no Pix ou no Superchat. Lembrando que as pessoas que mandarem 50 pilas em qualquer uma dessas categorias de contribuição ganham 3 livros. Se mandar mais, ganham 4 livros. Então é muito importante aí que vocês estejam presentes. Faltam aí R$70 para a gente fazer bem aqui o nosso trabalho, meus caros, meus bonitinhos, minhas bonitinhas, meus lindinhos, minhas lindinhas. Vamos ficar por dentro de tudo para a gente não perder absolutamente nada, meus caros. Vamos atrás aí de tudo que está rolando, meus queridos. E vamos aqui não ceder e vamos aqui ir atrás de tudo o que está rolando, meus caros. O Glauber Braga fez alguns vídeos também a respeito dessa questão trabalhista. Vamos ver aqui rapidinho. Mobilização linda que está acontecendo em todo o Brasil pelo fim da escala 6x1. Parabéns, Rick. Parabéns ao Movimento Vida Além do Trabalho. Nós temos que conseguir rapidamente as assinaturas para essa proposta de emenda à Constituição que foi apresentada pela deputada Érica Hilton. No Rio de Janeiro, convocação para um ato dia 15 de novembro, a partir das 10 horas da manhã, concentração na Cinelândia. Em São Paulo, também no dia 15, a partir das 9 horas, hein, gente? Concentração no cruzamento entre Avenida Paulista e Brigadeiro. Brasília, dia 15, a partir das 9 horas, concentração na rodoviária do Plano Piloto. Fortaleza, concentração na Praça do Ferreira, também no dia 15, às 10 horas da manhã. Vitória, no Espírito Santo, concentração na Assembleia Legislativa, também no dia 15 de novembro, a partir das 14 horas. Vamos ampliar essa mobilização e acabar com a... Cortou. Presidente, que mobilização linda que está acontecendo em todo o Brasil. E aí tivemos também esse outro vídeo do Glauber.
Olha, o governo está correto. Está se ampliando a garantia de direito para quem trabalha no domingo e no feriado. Eu vou fazer um desafio aos deputados, então. Vamos trabalhar domingo e feriado aqui. Porque os senhores vão votar para que o trabalhador trabalhe no domingo e no feriado sem ampliação dos seus direitos. Mas não fazem a mesma coisa para vocês aqui. Então, quem botar a sua digitalzinha ali vai estar dizendo para os trabalhadores do Brasil: estou votando para que você trabalhe domingo e feriado sem a garantia de direitos que são básicos. É importante que quem está acompanhando essa votação à distância saiba disso, porque essa votação vai ter uma grande repercussão. Grande Glauber Braga. Requerimento 51 de 2024. Ó, Marco Feliciano. Que fala aqui sobre a realização de uma audiência pública para debater a redução da jornada de trabalho e o fim da jornada 6x1 junto do movimento Vida Além do Trabalho. Pelo que eu entendo aqui, é se propor que essa Câmara dos Deputados se debruce sobre um assunto para diminuir a jornada de trabalho do trabalhador brasileiro. Parece que para 4 dias da semana e diminuir ainda para 6 horas de trabalho. Eu acho isso uma excrescência, pessoalmente falando. Né? Acho que o ser humano ele é digno do seu trabalho e todo o trabalho dignifica o homem. E nós temos um país que precisa crescer. E só há crescimento se houver trabalho. Democracias sérias e maduras como os Estados Unidos da América, como o Japão, todas as pessoas trabalham até a exaustão para verem a prosperidade, a riqueza e tudo mais. Para mim, para nós, o PN, inclusive, o maior método de trabalho social ou de ação social que o governo possa fazer para o ser humano é dar a ele trabalho. Então, por ser nesse quesito, nós nos declaramos contra o requerimento e pedimos aí que seja retirado de pauta. Absurdo, né? Esse senhor querendo impedir a realização de uma audiência para tratar do fim da escala 6x1, movimento que já conseguiu mais de 1 milhão de assinaturas e que tem movimentado trabalhadores e trabalhadoras por todo o Brasil. E dizendo, então, que nos Estados Unidos e no Japão, e trazendo isso como exemplo, as pessoas trabalham até em exaustão. Mas o Feliciano trabalha até em exaustão? Ele propõe que na Câmara dos Deputados também haja trabalho sábado, domingo e os feriados. Eu não vi nenhuma proposta dele apresentada nesse sentido. Parece que nem é o mesmo Feliciano que teve o pagamento por parte da Câmara do seu tratamento dentário num valor de R$ 157 mil. Tá aqui. Furo do DCM, inclusive, tá, gente? Que... do Renan. Notícia: Câmara paga 157 mil por tratamento odontológico de Feliciano. Aí é mole, né? Ficar rindo, dizendo que o trabalhador, o outro, tem que ir à exaustão enquanto tem o pagamento do seu próprio tratamento odontológico por um valor de 157 mil reais. O movimento Vida Além do Trabalho está fazendo uma articulação, uma mobilização importantíssima pelo fim da escala 6x1, para que a pessoa possa ter mais de um dia na semana para as atividades de lazer, para as atividades com a sua família. E esse movimento ter esse tipo de oposição não nos surpreende, mas evidentemente nos revolta. Que esse deputado não faça da luta dos trabalhadores brasileiros uma chacota a partir do momento em que fala esse tipo de coisa, mas tem o seu tratamento dentário de R$ 157 mil pago pelo povo brasileiro. Esse é o grande Glauber Braga, meus caros. Requerimento 51 de 2020. Vamos ver aqui também o que a Sâmia Bonfim falou a respeito disso no Instagram dela. Vamos ver juntos. Esses que se colocam contrários à PEC é porque, sem dúvida, não fazem a menor ideia do que é a vida de um trabalhador CLT que acorda cedo, dorme tarde, sobretudo nos grandes centros, e que, além da jornada exaustiva de trabalho, ainda tem a jornada no transporte público, de 2 horas para ir, 2 horas para voltar. Então, as pessoas pensam na economia, Lucas, sempre sobre uma lógica de hiperexplorar o trabalhador. Muito obrigada pelo convite, o prazer é meu, ainda mais para falar de uma PEC tão importante como essa, que é crucial para milhões de trabalhadoras e trabalhadores brasileiros que são muito explorados por uma escala desumana, que não considera
possibilidade de descanso, de lazer, e que tem impacto profundo na saúde física e na saúde mental. E é muito impressionante a força que o tema criou, ganhou nas redes sociais no último período. Sem dúvida, isso fez avançar no número de assinaturas da PEC. Há poucos dias a gente tinha 30 e poucos, 40 deputados assinando, e hoje já passamos de 130 e temos uma grande expectativa de que nas próximas semanas a gente consiga atingir o número mínimo de assinaturas de 171. Na próxima sexta-feira, é um dia nacional de mobilização pela aprovação da PEC, né, pela coleta de assinaturas, pelo fim da escala 6x1, já tem uma manifestação convocada para São Paulo, vai ser às 9 horas na Avenida Paulista, mas eu sei que também já está sendo articulado o ato no Rio de Janeiro e em outras capitais. E a ideia é justamente estimular que mais pessoas tomem a iniciativa de organizar essas moções nas suas cidades, justamente porque muitos podem nos dizer, né, mas num contexto que é um avanço, na verdade, né, de uma agenda neoliberal, que recentemente a gente passou por projetos que retrocedem, inclusive na legislação trabalhista, na CLT, como é possível, né, ousar sonhar com uma nova realidade. Mas também é uma série de demonstrações de força recentes e também ao longo da história, né, de que exatamente, é justamente esse processo de mobilização e pressão que possibilita alcançar conquistas, inclusive todas as conquistas que a gente teve na CLT, né, FGTS, 13º, férias, foi fruto de muita luta. Então, acho que chegou a hora da gente encarar que é necessário fazer esse debate também. Deputada, bem lembrado, e todas essas conquistas, elas vieram aí a reboque também de muitas críticas, né, como argumento de que isso tudo vai quebrar a economia. Isso faz sentido também dentro dessa proposta, porque esse é um dos argumentos muito utilizados contra o fim da escala 6x1. É verdade, isso sempre é um argumento utilizado, né, de que quem é que vai pagar a conta, de que o nosso modelo econômico importa essa escala. Mas a verdade é que há muitos países do mundo que adotam escalas parecidas, que é o que está proposto na PEC, né, que seria 4x3, ou no mínimo 5x2, ou seja, pelo menos não somente um dia de descanso para essas trabalhadoras e trabalhadores, e ao contrário disso, aumenta a produtividade, porque os trabalhadores estão mais estimulados, né, a seguirem com as suas atividades, estão com condição de saúde física e mental, com muito mais condições de encarar uma rotina intensa de trabalho. Então, assim, todos esses que se colocam contrários à PEC, é porque, sem dúvida, não fazem a menor ideia do que é a vida de um trabalhador CLT, que acorda cedo, dorme tarde, sobretudo nos grandes centros, e que, além da jornada exaustiva de trabalho, ainda tem a jornada no transporte público, de 2 horas para ir. Esse é o argumento da Sâmia Bonfim, meus caros. A própria Ava Santiago, deputada, é vereadora do PSDB, tá, gente? Também se declarando a favor da redução da jornada no Instagram dela, olha só. Editoriais dos grandes jornais do Brasil, eles foram profetas do caos. O fim da escravidão, com o início do salário mínimo, com a CLT, com o 13º, com a licença maternidade, com a PEC das domésticas. Eu, inclusive, vi ontem pessoa fazendo um malabarismo para dizer que a PEC das domésticas deu errado, porque a maioria das empregadas domésticas migraram para o modelo de diárias. Mas isso é um efeito positivo da PEC das domésticas. Elas identificaram que não precisavam mais aceitar ficar na casa dos patrões, chegar antes, ficar depois sem ganhar hora extra, dormir lá, morar lá. Então, por mais que você tenha, sim, uma migração de empregadas domésticas para o modelo da diarista, foi um avanço, porque ela passou a entender que o trabalho dela valia a hora trabalhada e não que ela estava à disposição e inteira disponibilidade do patrão. O Bolsonaro votou contra a PEC das domésticas, obviamente, não só ele, essa catrevagem de extrema-direita na Câmara votou contra. Você teve toda essa gente supostamente preocupada com o trabalhador. Ai, vocês vão acabar com o emprego das domésticas. A grita daqueles que dizem que estão defendendo os trabalhadores é o de um cinismo tão grande. Que eles diziam isso em 2013 com a PEC das domésticas. Ninguém vai querer contratar mais empregado, porque com esse tanto de encargo. Elas entenderam, migraram para o modelo que lhes interessava mais, mas fizeram isso porque tinha um ponto de partida de direitos consolidados. E hoje, o que você vê é o contrário. Ah, mas hoje a gente tem que praticamente entregar o nosso carro para alguém limpar a nossa casa. Meu Deus, tá um absurdo. Essas mulheres
mulheres perderam a noção. Elas estão cobrando o olho da cara hoje em dia para fazer uma faxina. Lava sua própria louça, lava sua própria privada. Se você acha que essa mulher não vale, é porque ela está se dando o direito que foi consolidado na Constituição de escolher trabalhar onde paga aquilo que ela acha que o trabalho dela vale. E quem tá achando ruim, vai pra beira do fogão, vai pra beira da privada. Então, as pessoas fazem todo um terrorismo moral pra interditar o debate, porque é importante a gente entender que as assinaturas são pra PEC tramitar, é pra deixar o debate acontecer. Porque a PEC, no momento que ela tá agora, ela não pode nem ser alterada, ela não pode nem ser melhorada, porque ela não tá tramitando ainda. Assinem pra PEC tramitar. Agora, interditar o debate com a desculpa de que tá protegendo o trabalhador, nada mais é do que o arroto da saudade do período escravocrata em que trabalhador não tinha direito nesse país. Mas a gente não vai voltar pra esse lugar. A gente não vai voltar. Os editoriais dos grandes jornais Grande do Ava Brasil... Santiago, fala precisa. Também Sofia Manzano falando a respeito do protesto do dia 15. Pra gente encerrar e vamos voltar pra leitura das notícias. Olá, eu sou Sofia Manzano e sempre estive na luta pela redução da jornada de trabalho. Agora esta luta ganhou um impulso muito importante com a iniciativa do vereador Rick Azevedo e com a PEC proposta pela deputada Érica Hilton. No dia 15 de novembro, haverá manifestações em todas as cidades do país para que a gente possa fazer impulsionar o início da luta pela redução da jornada de trabalho, pela jornada de 30 horas sem redução salarial, que é a luta vida além do trabalho, pelo fim da jornada 6x1. Portanto, aí na sua cidade, procure nas redes sociais, nas organizações políticas, e vamos a esta luta no dia 15 de novembro mostrar para o país, para aqueles deputados, políticos e representantes do capital, o que a classe trabalhadora merece. A redução da jornada de trabalho já. Fala pessoal da Folha Democrata, aqui é Pedro Zambardo, editor do canal. Falar um pouquinho a respeito da necessidade de vocês financiarem a Folha Democrata, gente. A Folha Democrata é financiada através de um Pix chamado Folha Democrata, é o endereço do Pix, né? folhademocrata@gmail.com. Nós precisamos do nosso jornalismo financiado por vocês que são do nosso público, porque nós passamos vários perrengues aqui com o YouTube, vocês sabem muito bem. E mesmo assim, graças a essa comunidade muito unida, a gente conseguiu fazer lives históricas, acompanhar praticamente ao vivo a campanha do Guilherme Boulos, trazer informações exclusivas a respeito de Gustavo Gayer, de Olavo de Carvalho, de todos os bolsonaristas, combater as fake news e tudo o que a gente acompanha. Por R$ 80 no nosso Pix, você ganha um curso de roteiro para série, o que é muito importante você... é artista, roteirista, se você lida com essas práticas da economia criativa. Outra forma de você colaborar também é se tornando membro aqui do nosso canal. Isso é muito importante para você fazer as suas atividades por aqui, porque você tem acesso a vídeos exclusivos e nós temos um curso de jornalismo básico para você poder acompanhar a partir de R$ 5,00, que é ministrado por mim. A gente tem aí quase uma dezena de aulas e muito conteúdo para você poder acompanhar. Meus caros, minhas caras, financiem o jornalismo independente, financiem o jornalismo que se posiciona à esquerda, financiem o jornalismo na internet, que traz informações confiáveis, checadas, que cruza informações e que trata você, que é o nosso público, de uma maneira muito séria. Vida longa e próspera, gente! Cuidem dos seus. Até mais. Tchau, tchau.